Boa tarde aos amigos que acessam o canal, aqui é o Adir. A gente vai fazer agora o unboxing do essencial Classic e aquele essencial da Natura masculino que todo mundo gosta. As mulheres adoram e os homens adoram. Quem compra o essencial Classic nunca erra. É um perfume incrível. Não é Del Colônia, é perfume, tá? De perfume. Tanto todos os que eu fiz o unboxing são perfumes, não são colônia. Vamos abrir. Esse daqui eu já sei o que é, então vamos direto. Deixa eu ver qual é o lado que abre essa caixa. Eu comprei dois. Vamos ver se ela abre por aqui. Estes dois aqui que eu comprei foi de Minas Gerais. E exatamente os dois essenciais que eu comprei. Tirando aqui da caixa, um, dois. Teve dois dos que eu comprei que não veio o brinde. Esse perfume é show de bola. É aquele perfume que a pessoa não erra. E as mulheres gostam desse perfume e os homens também. Porque ele é muito gostoso. Vou abrir um deles. Vou abrir um e vou deixar um fechado. Todos os perfumes originais, tá? Todos que eu comprei foram todos originais. Eu tava só com uma amostra desse perfume, mas só a amostra já era tudo de bom. As pessoas têm medo de comprar no Mercado Livre, né? Aqui vem o modo de usar, a apresentação da fragrância. Essa fragrância é muito gostosa, muito conhecida. Esse perfume é muito famoso, um perfume desse é em torno de... As meninas vendem aqui por 198, 215. Não é um perfume barato, é o perfume mais caro da Natura. Ele é masculino, tá vendo? De 100 ml. Mas, mesmo ele sendo masculino, as mulheres usam esse perfume também. Elas gostam desse perfume. Ele tem a versão dele feminina. Todos esses exclusivos têm a versão masculina e feminino. A cor dele é bem interessante. É bem gostoso esse perfume. Quem comprar isso aqui nunca erra. É o super essencial da Natura. Todos os homens e mulheres gostam desse perfume. Eu coloquei esse perfume de noite no vidrinho de essência que eu tinha e ele passou a noite todinha até amanhecer. Ficou impregnado em mim. Que perfume 10. Vamos ver se é o mesmo cheiro. Eu já botei um aqui, botei. Ele borrifa bem, né? O borrifador dele é muito massa. Uau, que cheiro! O do Ode também é muito gostoso. Muito cheiroso.
Que perfume legal, viu? Esse perfume já é muito conhecido, né? Muito, muito, muito conhecido mesmo. É aquele perfume que a pessoa não erra. E como eu vou concluir o unboxing? E que sabemos que muitas pessoas têm medo de comprar no Mercado Livre, principalmente perfume, achando que os perfumes podem ser pirata. Eu vou colocar aqui todos que eu comprei nesse unboxing, terminando esse unboxing de perfume. Aqui está o outro essencial que eu comprei. Só que esse é essencial old, essencial tradicional, que é aquele classic. Eu comprei dois, foi um preço muito bom. Aqui está que eu comprei dois old, né? Tudo comprado. Tudo comprado no Mercado Livre, tá? Todos comprados no Mercado Livre. Essencial Oud, porque eu comprei dois, né? Tem duas caixas. E comprei em lugares diferentes. Comprei um em São Paulo e comprei um de Porto Alegre. O de Porto Alegre eu ganhei o sabonete caiaque, né? Tá aqui o sabonete caiaque que eu ganhei. Do de Porto Alegre. Do de São Paulo eu não ganhei nada. E o essencial exclusivo e feminino. Vou botar aqui porque também, como eu comprei ele também de Porto Alegre, do representante de lá, para vocês verem. E não tem medo de comprar, porque é seguro. E os produtos realmente vêm, né? Vêm direitinho, não tem problema. Depois eu vou comprar o essencial ou de feminino. Depois eu compro o feminino. Quando eu comprei esse ou eu ia comprar o feminino, mas as pessoas estavam falando lá, principalmente as mulheres. E até alguns homens falaram que o essencial ou de masculino era mais gostoso. Aí na dúvida, eu terminei comprando outro masculino. Mas eu senti a fragrância dessa minha amiga que vende Natura. Um abraço. Ela sabe quem é, que ela vai ver o vídeo. E eu gostei do feminino também. Então, eu vou comprar o feminino depois. E conforme eu for usando os perfumes, eu conto para vocês o que as pessoas foram achando, né? Os perfumes são excelentes. E o mais interessante, que você compra por um preço muito bom lá no Mercado Livre. Tem essa vantagem, né? Você vai economizar. Porque você compra, bem dizer, pela metade do valor que custa realmente o perfume desse. Lá tem muitos representantes da Natura vendendo lá. Tudo original. A fragrância dos três está aqui no meu braço. Todas fortes. Não tem uma fraca. Todas fortes mesmo. Tudo Natura original. Pode comprar sem medo. E eu comprei de lugares diferentes. Foram três vendedores diferentes e de estados diferentes. Todos eles vieram, chegaram todos iguais, todos originais. Comprei por um preço bom e estou muito satisfeito. E uma coisa que eu quero dizer para vocês é: nos meus vídeos, lá vai estar um link da Moderninha Plus. O PagSeguro entrou em contato comigo, me afiliou a eles e me ofereceu um link para eu dar desconto para os seguidores do meu canal. Quem quiser pegar o desconto da Moderninha Plus, é só acessar o link que eu estou deixando nos vídeos. Vou deixar nesses vídeos do perfume, vou deixar o link também. Você clica no link, aí você já entra lá na promoção para fazer a compra. Aí, o valor da máquina é 12 de 28,90 no valor normal. No meu link, você vai comprar ela por 12 de 19,80. O valor que eu comprei é a minha Moderninha Plus, que eu já mostrei a vocês. O tempo que ela leva para chegar, ela leva em torno de 3 dias, porque, olha, eu moro em Pernambuco, levou 3 dias só, Sedex Express. A máquina é esta aqui, ó. A máquina do desconto, tá? A Moderninha Plus. Eu comprei no link de outra pessoa, então quem quiser comprar no meu link, esta máquina, pode efetuar a compra que você vai comprar ela por 12 de 19. 12 de 19,90.
E 80, eu comprei também essa por R$19,80. Aí o que é que você faz quando você for executar a compra da sua moderninha? Você pode escolher o chip da operadora que melhor pega no seu estado, que melhor pega no seu bairro. Então você ainda tem direito de escolher o chip da operadora, tá? Para efetuar a compra da sua moderninha. Pronto, é isso. Continue se inscrevendo no canal, dando um joiazinho. E se você quiser efetuar a compra, faça, que você vai estar também me ajudando, ajudando o canal, né? E ajudem o canal a crescer, dando um joinha, compartilhando os vídeos. Estamos juntos. E de todos, né? De alguns eu ganhei algumas amostrazinhas, como eu mostrei a vocês. Todos os perfumes originais, muito cheirosos, estou muito satisfeito. Esse Oud. Pode comprar nenhum desses que você viu no meu unbox. Se você comprar, você não se arrepende. Todos originais. Todos originais e muito gostoso. Uma boa tarde para todos. Continue se inscrevendo no canal. Não se esqueça do meu link do UOL, né? Do PagSeguro. Boa tarde para a turma.